ordem, humilhação. Não há mal que eu não veja cair sobre ti, sobre mim. E agora, que novo decreto é esse que o general acaba de implantar para toda a cidade? O que sabes? Ouviste algo? Ou ignora o sofrimento dos teus? Eu não tenho notícia alguma, Antígona, nem doce, nem amarga. Desde que perdemos nossos dois irmãos, um pela mão do outro, não há notícia que possa agravar ou aliviar a dor. Eu já imaginava. E foi para isso que te chamei aqui, para que pudéssemos conversar a sós. O que houve? Está inquieta com as más notícias? Não conheces o decreto de Creonte sobre nossos irmãos? A um, ele glorifica, e ao outro, ele condena. Baseado na lei, Eteocles terá um enterro digno. Já a Polinice não será dada a mesma honra. Ele será deixado, abandonado, sem lágrimas. Seu corpo ficará exposto a qualquer ave carniceira. Estas leis, Ismene, elas ferem a ti, ferem a mim, e já foram proclamadas a toda Tebas. As ordens do nobre Creonte são tão rígidas que quem ousar desobedecê-las será apedrejado até a morte. Agora, cabe a tu decidir, Ismene. És nobre ou indigna com teus pais? Desventurada, se as coisas estão assim, o que eu poderia fazer? Eu mudaria o quê? Se queres me ajudar, então me escuta. Qual é o teu plano? Me ajude a levantar o corpo. Preciso dos teus braços. Quer sepultá-lo contra as determinações da cidade? Sepultarei, meu irmão. Ainda que não queiras, não poderão me acusar de traidora. Que ousadia! Contra os decretos de Creonte? E quem é ele para me separar dos meus? Ai de mim! Pense em nosso pai que arrancou seus dois olhos com as próprias mãos. E em nossa mãe, mulher e mãe dele, que se enforcou com uma corda. E nossos irmãos que se mataram no mesmo dia. Não vê que morte miserável teremos se formos contra a vontade do tirano Creonte? Põe isso na cabeça, Antígona! Nós somos mulheres. Não podemos lutar contra homens. Temos que seguir as leis. E as leis ainda mais rígidas. Rogo aos mortos que tenham piedade de mim, pois sou forçada a isso. Seguirei a quem está no poder. Não te direi mais nada. Mesmo que quisesses me ajudar, já não me traria mais nenhum prazer. Faça o que quiseres, meu. Eu o enterrarei. E será belo para mim morrer cumprindo meu dever. Assim, eu poderei repousar ao lado dele, criminosamente pura, amada por quem tanto amei. Não pratico atos desonrosos. Ir contra as determinações da cidade me é impossível. Agarra-te às tuas desculpas, Ismene. Quanto a mim, darei a sepultura do meu queridíssimo irmão. Pobre infeliz, me enches de medo. Não tenhas medo por mim. Cuide da tua própria sorte. Pelo menos não revele a ninguém os teus planos. Mantenha-te em segredo e eu também me calarei. Então fala! Te peço! Muito mais odiosa não será calada. Declara tudo e a todos. Você se encoraja em coisas que me dão medo. Mas sei agradar os que mais devo agradar. Pena que amas o impossível. Está bem. Quando me faltarem forças, então eu cessarei. Mas o impossível não se deve nem tentar. Se falas assim, terás meu ódio. E com razão. Será odiosa ao morto. Me deixes, Ismene. Desde que minha loucura me afunde em horrores. Assim, eu me livre de morrer envergonhada. Se assim pensas, vai. Mas saibas, no entanto, que és louca. Mas irrepreensivelmente amável aos que te amam. E mesmo agindo assim, és verdadeira amiga aos seus amigos. Depois de tanto sofrer, finalmente chegou um novo dia. Pela fonte de Dirce, o inimigo avançava com escudos e armas.
de lutar. O som da batalha era forte, como uma águia atacando sua presa. Era um mar de soldados, armaduras brilhando, capacetes balançando como crinas de cavalo. O inimigo cercou nossas casas, tentou invadir nossas portas com lanças e violência. Mas antes que conseguissem vencer, antes de destruir tudo, Foi pedido. a guerra foi dura, com golpes violentos, mas acabou derrotado. Zeus não gosta de arrogância. Ele derruba quem se acha poderoso demais. Quando o inimigo já achava que tinha vencido, Zeus lançou o seu raio e o fez cair. Nessa terra que ecoa, cantado cai. Tocha em punho, tomado pela fúria, soprando em delírios, como ventos violentos. Outros tinham outros planos, outros tiveram destinos diferentes no combate contra Hades. 7 enfrentaram 7, iguais contra iguais, e lançaram suas armas de bronze como oferta a Zeus protetor. Mas 2 deles, desgraçados, filhos do mesmo pai e da mesma mãe, lançaram suas lanças um contra o outro, enfrentaram juntos a mesma morte. Mas a vitória grandiosa veio até nós, trazendo alegria a Tebas após batalhas passadas. Vamos ao templo dos deuses como cantos na noite, que Baco nos guie com sua força. Olhem, o rei está chegando. Creonte, o novo governante enviado pelos deuses. O que será que ele quer? Já chamou os anciões para a reunião. Cidadãos, os deuses, depois que essa cidade foi rudemente abalada por um vendaval, deram-nos a segurança e a calma. Vocês foram reunidos aqui pelos meus mensageiros porque sempre respeitaram o trono de Laio. Fizeram isso também durante o reinado de Édipo. Mesmo após a sua morte, continuaram sendo fiéis aos seus filhos. Como esses filhos morreram no mesmo dia, num destino trágico, ferindo e sendo feridos um pelo outro, agora cabe a mim assumir o trono e governar, por direito de parentesco. Olha, mas é impossível conhecer a alma, o sentir e o pensar de quem quer que seja, se não virmos agir com autoridade aplicando as leis. E eu digo que quem, estando no governo, não escolher o que é melhor e se calar por medo, isso é um covarde. Ou ainda, quem valoriza um amigo mais do que a própria pátria, merece o meu desprezo. Que Zeus, que tudo vê, saiba que não me calarei se vir a ruína. É com base nesses princípios que desejo promover a felicidade de Tebas. E da mesma maneira, decreto aos filhos de Édipo, Etelcas, que lutando em prol da cidade, morreu com inigualável bravura, seja por minha ordem expressa devidamente sepultado, e que se lhe consagrem todas as oferendas, pois ele é um morto de importância ilustre. Quanto a Polinice, um apátrida, traidor de sua nação, que só retornou do exílio para destruir totalmente pelo fogo Tebas, declaro que fica terminantemente proibido honrá-lo com um túmulo ou lamentar a sua morte. Que seu corpo fique insepulto, para que seja devorado por aves e cães vorazes, que se torne um objeto de horror e escrutínio. Eis como penso: jamais os criminosos obterão de mim qualquer honra. Pelo contrário, quem prestar benefícios a Tebas terá de mim todas as honras possíveis. É dever do governante, filho de Meneceu, decidir contratar tanto os inimigos quanto aqueles que fizeram bem a cidade. Quer dizer que me ajudará no cumprimento das ordens? Encarrega de suas maniobras. Com certeza. Guardas já vigiam o morto. Então, o que queres ainda de nós? Que ninguém apare os transgressores da lei. Ninguém é tão tolo a ponto de desejar a morte. E a recompensa é precisamente essa: a
A esperança de lucro já causou a ruína de muitos. Senhor, eu nem cheguei correndo, mas já estou sem fôlego. Na verdade, pensei várias vezes, por que eu estou me metendo nisso? Não seria mais fácil eu dar meia volta, sabe? Mas, mesmo com medo, senti que precisava te contar. É claro que isso aconteceria se o meu destino não estivesse em risco. Por que tanto medo? Primeiro de tudo, é importante saber que eu não fiz nada! Ele não fez nada? Nada, nadinha de nada. Não seria justo que eu fosse punido por isso. Você fala com cuidado demais, como se já soubesse o que vai acontecer. Diga logo o que está escondendo. É porque isso me assusta. Fala de uma vez e some daqui. Pois bem, falarei. Alguém sepultou o morto. Por quê? Só vi um pouco de pó por cima e o morto estava morto. Quem se atreveu a fazer isso? Não sei, não havia ferramentas nem passos. Quando vimos, ficamos apavorados. Não sabíamos quem quer que tinha feito aquilo. Começamos a culpar uns aos outros, mas ninguém assumiu. Foi quando decidimos vir te contar. Poderíamos jurar nossa lealdade até perante os deuses. Então, por que temer o rei? Então, decidiram não vir trazer as notícias. É claro que contra a minha vontade. Mas eu estou aqui, Senhor. Eu estou aqui para isso. Senhor, será que isso não vem dos deuses? Essa ideia me preocupa. Cale-se! Isso é absurdo. Os deuses não têm nada a ver com isso. Há pessoas nessa cidade desobedecendo as minhas ordens e até subornando guardas. O dinheiro só corrompe e leva ao mal, e eu não vou aceitar isso. Quem estiver envolvido será punido. Quero descobrir os culpados, custe o que custar. E você, pare de falar. Não suporto mais ouvir a tua voz. Mas eu posso falar agora ou eu devo ir embora? E percebe que não aguento mais te ouvir? Mas isso te incomoda o espírito ou a mente? De que te importa saber onde me incomoda? É porque o frator é óbvio que ele te perturba o espírito. Eu lhe perturbo os ouvidos. Céus, que sujeito impertinente. Olha, mas eu não vi serviço nenhum, tá bom? Exatamente isso. Tu trocaste tua vida por dinheiro. Desgraça! É terrível quando quem julga tem certeza que não é verdade. O que eu julgo não é da sua conta. Mas saiba que se não me apresentar os culpados, verás que o desonesto só traz desgraça. Oxalá te encontre. Quanto achar os culpados ou não, apenas a sorte dirá. Graças aos deuses saiu vivo, eu nunca mais voltarei aqui. Eu nem sei como. Ele tem a fala e seu pensamento.
pensamento voa, cria leis, cidades, encontros. Não tem medo do frio, tempestades e das dores, pra tudo ele encontra a saída. Mas da morte, mas da morte, mas da morte. Mas da morte, ninguém escapa. Não posso acreditar no que veio. Será Antígona? Pobre desventurada, filha de desventurado pai Édipo. Traga-me por ter desrespeitado as leis do soberano. Terás cometido alguma loucura. Esta é a autora da façanha. Há pouco encontramos-na, finalizando o rito fúnebre. Onde está Creonte? Está voltando do palácio, em boa hora. Que é isso? Por que meu regresso em boa hora? Senhor, nós homens não deveríamos jurar. É só pensar um pouco e verá como essa ideia é enganosa. Eu mesmo jurei nunca mais voltar aqui nesse palácio, e considerando que as sortes inesperadas superam em muito qualquer outra coisa, venham trazendo esta donzela que há pouco encontramos, finalizando o rito fúnebre. Claro, não foi preciso de sortes, eu mesmo a encontrei. Agora, faça o que o senhor bem entender: amarrá-la, interrogá-la, julgá-la. Quanto a mim, me considere livre desse assunto que já tanto me assustou. Essa jovem que me trazes, onde prendeste e como? Eu prendi lá no topo da montanha e agora sabe de tudo. Percebes o que dizes? Fala com certeza. O fato aconteceu assim. Depois de sair do palácio, ainda atordoado pelas suas duras ameaças, fomos até o topo da colina onde jazia o morto. Tiramos o pó de cima, então nos abrigamos no lugar onde o fedor do cadáver não pudesse vir contra nós. Ficamos xingando uns aos outros para que não perdêssemos um único detalhe. Foi quando o sol estava em pino, queimando as nossas cabeças, que um vento turbulento, maior do que tudo que eu já vi, desfolhou as folhas das árvores e ao longe vimos uma figura. Era uma moça que vem do corpo descoberto proferir terríveis maldições a quem quer que tenha feito aquilo, e com a própria mão nua juntou a terra seca em cima do cadáver e levantando um jarro de grandiosas libações derramou sobre o corpo. Quando vimos aquilo, é claro, ficamos apavorados, corremos e então seguramos. Ela não demonstrava medo. Pus a interrogá-la e, para minha alegria ou azar, ela não negou nada, confessou todo o crime que tinha cometido. É ótimo escapar das dificuldades, mas terrível lançar os outros à desgraça. De qualquer forma, a única coisa que me importa agora é a minha própria salvação. Tu, que baixas a cabeça ao chão, admites ou negas a autoria desse feito? Admito, nunca negaria. Você pode ir para onde queres. Está livre de qualquer acusação. Agora diga rápida e concisamente. Sabia que o decreto proibia aquilo? Sabia. Como poderia negar? Falaste abertamente. Te atreve a desobedecer as leis? Estas leis não são as leis dos deuses. Tuas determinações não têm força alguma para impor aos mortais que descumpram as leis divinas. Não seria por temer homem algum, nem o mais arrogante deles, que eu arriscaria ser punida pelos deuses. Eu já sabia que teria que morrer. E se você me leva à morte tão cedo, nisso eu só vejo vantagens, pois eu já estou cercado. Pior seria se eu tivesse que consentir que o cadáver do meu irmão ficasse na sepultura. Se te parece insensata por agir assim, é como se eu fosse acusado de insensatez só de um louco. Evidencia-se a linhagem da donzela, inflexível, de um pai inflexível. Não cede nem mesmo no momento de enfrentar o mal. Saiba que os espíritos mais duros dobram-se muitas vezes. E o ferro mais sólido, endurecido e temperado pelo fogo, parte-se também com maior frequência. Seja potros indóceis se foram domados por um mínimo freio.
Quem deve obediência ao próximo não pode ter pensamentos arrogantes como os seus. Ela atreveu-se uma vez a transgredir as leis impostas e hoje revela-se insolente novamente, a orgulhar-se e rir das cometidas transgressões. No entanto, não seria homem eu permitir-se ficar impune tamanho atrevimento. Ainda que seja filha de minha irmã, e a mais próxima dos que prestam culto a Zeus em meu lar, nem ela e nem a irmã poderão livrar-se do mais atroz destino, pois acusa a outra de cúmplice na trama dessa cerimônia. E busquem! Havia ainda há pouco lá dentro. Estava transtornada, sem saber dirigir-se. Muitas vezes, o mais íntimo de quem não age corretamente na sombra revela a traição antes do feito. Além do mais, odeio quem procura dar ar de heroísmos e embeleza nos crimes quando apanhados. O que queres, então? Deseja mais que a minha morte? Não quero mais nada, já tenho tudo o que desejo. Então por que demoras? Em tuas palavras, nada me agrada. Só honra em dar um funeral digno ao meu irmão. Eles me aprovariam, todos, se o medo não lhe travasse na língua. Mas a tirania, entre muitas outras vantagens, tem o privilégio de dizer e de fazer o que quer. Somente tu entre os tebanos vê dessa maneira. Eles também, mas intimidados por ti, mordem a língua. E tu não te vergonha do teu comportamento que é oposto ao deles? Nada de vergonhoso há em honrados do mesmo sangue. E não era teu irmão, um sanguíneo teu, que morreu lutando com ele? Era da mesma mãe e do mesmo pai. Por que então distingues de seu outro irmão? Ele não diria isso. Diria, pois se honras um e turias o outro. Quem morreu não foi um escravo, foi um irmão. Este atacava a pátria, o outro a defendia. A morte iguala a todos e nos impõe as suas próprias leis. Mas o homem bom não quer ser comparado ao homem mau. E quem pode saber se isso é consagrado em outro mundo? Nem morto o inimigo será considerado justo. Nasci para amar, não para odiar. Muito bem, se precisa amar os mortos, junte-se a eles! Ame-os! Mas em minha vida jamais permitirei que mulher alguma gouverne. Já se encontra mortos nele, chorando lágrimas de afeto pela irmã. Tu, víbora, penetraste no meu palácio para sugar sorrateiramente meu sangue. Sem saber, eu alimentava duas pestes, a ruína de meu trono. Vamos, diga, foi cúmplice na trama dessa cerimônia ou negarás dizendo que de nada sabia? Eu fiz a ação. Se ela consente nisso, sou cúmplice dos crimes e aceito as consequências. Não, a justiça não permitirá, pois nem aprovaste a ideia, nem eu te permiti que praticasse a ação. Que seja! Vendo de sofrimentos teus, não me envergonhe acompanhar-te a fazer de tua sorte a minha. Os mortos e os deuses sabem quem agiu. Não quer amiga que ama apenas em palavras. Não me julgues indigna de morrer contigo, irmã, e de honrar o morto com os ritos sagrados. Não queiras morrer comigo, Ismene, e nem aspire feitos que não foram teus. Que eu morra, já basta. De que me valerá a vida sem ti? Pergunte a Creonte, o que te significa tanto. Por que me afliges? O que ganhas com isso? Se rio e meu riso te faz sofrer, lamento. Antígona, não há nada que eu possa fazer por ti, mesmo agora. Salva-te, Ismene, evite a morte, não te invejo. Pobre infeliz, recusas-me o teu destino. Tu escolha, foi a vida, a minha, a morte. Mas minhas palavras não ficarão por dizer. Hoje sábias para uns, eu para outros. Mas no erro somos iguais. Coragem, Ismene, vive, está viva. A minha alma há tempo já morreu. Morta, quero servir aos mortos. Loucas! Não há outra designação para ambas. Uma enlouqueceu agora, a outra louca de nascença. É rei, mas a razão presente em todos nós está sujeita a mutações, na infelicidade e no infortúnio. Isso se deu com tua razão, quando decidiste cometer crimes com aquela criminosa. De nada me vale a vida sem ela. Não fale dela, ela já não existe mais. Irás matar então a noiva de teu próprio filho? Ele encontrará outros campos para lavrar. Não foi isso que eles pactuaram. Não quero mulher desqualificada para filho meu. Pobre irmão, como te insultas o teu pai? Basta! Não me importune mais com lembranças desse matrimônio. Vais mesmo arrebatá-la de teu próprio filho. A morte impedirá esse casamento por mim. Parece decidido que ela irá morrer. Parece chatinha a mim. Vamos, levem-nas daqui. E não permitam que caminhem livres por aí. Até os mais atrevidos fogem quando vem a morte se aproximar. Feliz quem nunca provou a dor, feliz quem nunca viu sua casa cair.
Mas quando os deuses tocam um lar, o sofrimento não vai embora. Ele volta, ele fica, ele passa, como as ondas do mar revolto. Assim é a dor dos homens. Sobre a antiga casa amaldiçoada, cai dor sobre dor, uma geração não salva a outra. Um Deus derrama o peso sem fim. A luz que antes brilhava na casa de Édipo se apagou, foi coberta de pó, oferecida aos deuses. Nada nasce sem dor, na loucura das palavras, em coração em fúria. Nada nasce sem dor. A esperança caminha errante, para alguns é luz, para outros engano. Quem vê o mal como bem já está perdido. Guiado por um Deus ao erro sem fim, vive pouco tempo sem cair. Aí vem Memon, o último de teus filhos. Estará ele aflito pelo casamento que não se realizará e a morte de sua noiva Antígona. Logo saberemos. Diga-me, filho, tens indignado contra mim, frente à sentença de tua noiva, ou permaneces fiel ao teu pai? Pai, sou teu. Teus conselhos me guiam e devo segui-los. Nada está acima de seu sábio governo. Assim deve ser. É dever dos filhos submeter-se à vontade do pai. Para isso criamos os filhos, para que protejam os seus e honrem quem os guia. Mas aquele que se deixa levar pelos sentimentos traz ruína a si e aos seus. Não se deixe levar por sentimentos, filho. Antígona afrontou as leis, por isso morrerá. Se tolero tal desobediência, perco minha autoridade. Quem governa deve ser obedecido, nas grandes e nas pequenas coisas, justas ou não. A desordem destrói as cidades, enquanto a obediência as preserva. Se devemos cair, que sejas pelas mãos de um homem, mas jamais devemos ceder a uma mulher. Certo, se não me falha juízo, tem razão em tudo que diz. Caro pai, a razão é o bem mais precioso concebido pelos deuses, e ela não pertence a um só homem. Eu ouço o que o povo não ousa dizer diante de ti. E eles lamentam a morte de Antígona, pois ela julgam justiça honrar o irmão. Não te feches em tua própria verdade, única certeza. Quem pensa saber tudo, revela a sua ignorância. Até o homem sábio deve aprender, e não há vergonha alguma em saber ceder. Observa as árvores, as que se dobram ao vento sobrevivem. As rígidas são arrancadas, e assim também é o homem. Quem não cede, cedo ou tarde se rompe. Modera tua ira, há virtude também em saber ouvir. Senhor, convém refletir. Ambos apresentaram argumentos justos. Devo eu, na minha idade, ouvir um jovem? Não pela idade, mas pela razão. O importante aqui é considerar os fatos. Defendes então quem desobedece às leis? Eu não defendo o erro, mas a justiça. A cidade não concorda com a tua ordem. A cidade agora me dirá como devo agir? Nenhuma cidade pertence a um só homem. A cidade não pertence a quem a governa? Belo governante seria, estando sozinho numa cidade deserta. Me pareces que estás aliado a esta mulher. Se tu és mulher, sim. Preocupo-me contigo. Acusando teu pai? Que eu vejo que teus atos não são justos. Estou errado em defender meu governo. Não defenda, então, se ignora e pisoteia o que é justo perante os deuses. Que vergonha. Submeter-se a uma mulher. Não me verá agir de maneira vergonhosa. Estou a favor da justiça. Ela morrerá. Viva, ela não será nunca tua esposa. Ela morrerá. E ao morrer, matará outro. Lágrimas irão te devolver juízo, visto que perdestes a cabeça. Se não fosse meu pai, diria que está louco. És dominado por uma mulher. Não me ofenderás impunemente. Vamos, traga-o. Que morra agora, diante de teu noivo. Jamais! Ela não morrerá na minha frente. E tu não mais verá meu rosto. Exibe tua loucura que a suporte. Senhor, o jovem se retirou, tomado pela ira. Nos moços, a dor pode levá-los a extremos. Deixe que se vá, que se iluda achando ser mais que os outros.
mas nem ele salvará essas moças da morte. Pretendes matar ambas? A que não tocou no corpo estará livre. E como pretendes matar a outra? A levarei a um lugar isolado, onde ninguém jamais pisou. Ali será aprisionada, viva. Receberá apenas o alimento necessário para que a cidade não seja responsabilizada por sua morte. Lá poderá invocar a morte, o único Deus a quem presta culto, se desejar escapar de seu destino. Caso contrário, compreenderá que é inútil venerar aquilo que não pode salvá-lo. Eros, força que vence a guerra. Eros, que invade sem aviso, cai sobre feras selvagens. Repousas no rosto da jovem que dorme. Caminhas sobre o mar. Entras nos campos dos rebanhos, ninguém escapa. Nem os deuses, nem os homens. Quem tocas, perde. Tua raça, os justos da queda. Acende brigas entre iguais. Entre sangue do mesmo sangue. És desejo que brilha nos olhos, no leito, no corpo, na chama escondida. Tu governas tudo, até Afrodite se curva ao teu poder. Mas eu, diante do que vejo agora, me distancio também dessas determinações. E não consigo reprimir as minhas lágrimas ao ver Antígona marchando rumo a esse leito onde tudo se acaba. Concidadãos de minha pátria, eis-me a trilhar o caminho derradeiro em direção ao sol, ao qual nunca mais contemplarei. O Deus dos mortos que a todos adormece me leva agora para os seus domínios. Caso-me com o negro inferno. Mas partes com outro mundo com glória. Sem que doenças te houvesse afligido, sem que armas ferissem teu corpo. É por tua vontade e decisão, Senhora, de tua própria lei. Somente tu, entre os mortais, descerá viva ao Hades. Já houve uma deusa, nascida de deuses, mas nós somos mortais, nascidos de mortais. Será, porém, honroso para ti, que chega agora, nesse momento extremo, ser comparado aos deuses. Viva, mesmo após a morte. Ó pátria, povo afortunado de minha terra, do solo sagrado da guerreira Tebas, tomo-lhes por testemunhas e que vejam que eu estou só. Não me choram, amigos. Estou desdita, nem pertencendo aos vivos e nem aos mortos. Exaltada em alta audácia, bateste no pedestal da elevada justiça, ó filha, vítima de culpa paterna. Tocaste em doloridos cuidados, no amargo sofrer de meu pai, de todo o passado de nossas famílias. Maldito leito de minha mãe, unida a seu próprio filho, meu pai, nascido desta mãe da qual eu também sou filha, desventurada. Vou para eles assim, maldita. Ó irmão, que triste enlace alcançaste com a tua morte, que também mata a mim. Atos piedosos inspiram piedade. Honrar aos deuses é sem dúvida um ato piedoso, mas quem detém o poder não admite transgressão alguma. Foi tu ainda o indomável que te aniquilou. Sem que me chore, sem amigos, eu sou arrastada. Pobre de mim. Acaso não sabeis que se tolerássemos o mínimo de cantos e lamúrias na hora da morte, eles jamais se acabariam? Levem-na já! E encerrar a sepultura como determinei. Morrer ou continuar viva naquela morada fica a seu critério. Nossas mãos estarão puras, não tocarão nessa donzela. Mas uma coisa será certa: ela será privada para todo sempre de conviver com os habitantes desse mundo. Eu sou Antígona, ó tumba, cova profunda para a qual estou seguindo. Eu, a última, e sem comparação, a mais desaventurada, vou à morte. Mas uma esperança tenho. Meu pai há de gostar de me ver. E tu também gostarás, minha mãe, e gostarás também, querido irmão, pois quando morreste, lavei-te e te vesti com minhas próprias mãos, e sobre o teu corpo derramei as santas libações. E agora, Polinice, somente por querer cuidar de seu cadáver, dão-me essas recompensas. Contudo, sei que te honrei aos olhos do sensato. Eu fiz essa escolha, pois morrendo meu pai, morrendo a minha mãe, não poderia eu ter outro irmão. Creonte, entretanto, acha que errei. Julgou-me criminosa, querido irmão. Assim ele me leva
partido em suas mãos, que mandamentos transgrediram as divindades. Se isso agrada aos deuses, o sofrimento me ensinará então que errei. Mas se agir com justiça, rogo aos deuses que aqueles que me julgam injustamente hoje sofram penas ainda maiores. De novo, os mesmos ventos violentos vêm açoitar minha alma. Seus condutores se arrependessem por demorarem a levá-la. Ai de mim! Depois dessas palavras, sinto-me ainda mais perto da morte. Não posso te acalentar que não será esse o desenlace. Ó pátria, povo afortunado de minha terra, do solo sagrado da guerreira Tebas, quero que vejam aqui a última filha de vossa casa real. Vejam os males que aqui padeço, apenas pelo meu culto à piedade. Desafiou quem não devia, e preço ele pagou. Preso em pedra lentamente, sua mente se perdeu. Foi tomado pela loucura que ele mesmo escolheu. Quis calar o fogo sagrado, rir dos deuses sem temor. Mas quem brinca com divino acaba em dor. Perto das águas escuras, onde o mar encontra o chão, há histórias de dor antiga ecoando na imensidão. Filhos cegos pela crueldade, um destino sem perdão, marcados pela violência de uma dura maldição. Senhores tebanos, aqui chegamos pelo mesmo caminho, guiado pelo nosso líder. Que novidades traz, nobre Tiresias? Direi, e tu escuta o adivinho. Jamais afastei-me dos teus conselhos. Por isto mesmo governa bem esta cidade até agora. Fale, pois sempre foram úteis suas palavras. Teu destino pende por um filho. Pelos deuses, fale logo, teu silêncio já está me abalando. Pois presta atenção aos sinais da minha direção. Quando fui me sentar no meu lugar de descanso, onde escuto o voo e o canto das aves, que me contam o que está por vir, escutei um ruído estranho.
Rios agitados, grasnados confusos, eram as aves que dilaceravam umas às outras. Entenda, os males dessa cidade vêm da tua cabeça, Creonte. Nossos altares e nossos lares estão manchados com resto de corpos e abutres, carregam o resto do corpo de Polinices. Por isso os deuses não escutam mais as nossas preces. É porque as aves estão fartas de um cadáver não velado. Entenda, um homem pode errar uma vez, mas quem erra e continua apenas atrai a loucura. Dá sepultura ao corpo, não é bem nenhum em maltratar um cadáver. Digo isto pelo teu bem, e é doce escutar quem nos fala com sinceridade. Todos me atiram suas flechas, velho, como se eu fosse o alvo. Agora até o adivinho se alia contra mim. Já faz tempo que essa gente me trata como mercadoria. Pois bem, comprai todo o ouro que quiser, mas aquele corpo não terá sepultura, nem que as próprias águias de Zeus queiram carregar sua carne ao trono dos deuses. Quanto a ti, Tiresias, saiba, até os mais hábeis entre os adivinhos costumam cair em engano quando o poder e o dinheiro os seduzem. Céus! Ainda alguém que racionalize? O que queres dizer com essas palavras? Que o juízo é o maior dos bens. E a falta de juízo o maior dos males. Nisso concordo. E é exatamente nisso que te falta. Não responderei ao insulto de adivinho. E ainda me acusas de mentira por dinheiro. Os adivinhos sempre foram farejadores de prata e ouro. E os tiranos de lucro desonesto. Sabes que fala assim com seu próprio rei? Sei! Sei também que só governa esta cidade por intervenção minha. Tens talento, adivinho, mas gosta de provocar. Não me faça dizer o que eu ainda guardo assim. Fale! Desde que não seja por benefício seu, saiba! Minhas decisões não estão à venda! Pois então, escuta! Um mal maior do que qualquer castigo dos deuses vem aí. O seu sangue está sujo. Enterraste a vida antiga na tumba e deixaste um outro Polinices sem terra, invertendo a ordem dos dois mundos. As fúrias já vêm a caminho da tua vida amaldiçoada. Cães e aves vorazes escolhem o resto do corpo de Polinices. Estas são as minhas frases para você, Creonte, rei de Tebas. Leva-me daqui, que este homem rei já me sanou com suas loucuras. E que tarde que alcance o juízo. Senhor, ele nos deixa profecias amargas e sabemos que desde que estes cabelos se tornaram brancos, este homem nunca mentiu a essa cidade. Eu também sei. E isso me abala. Sofrer a desgraça da profecia é tão duro quanto ceder. Eu só posso recomendar prudência, Senhor. O que devo fazer? Fale, obedecerei. Corre! Tira a moça da gruta subterrânea e ergue o túmulo ao que tomou sua sepultura. É isso que me aconselhas? Pensas que devo ceder? O mais rápido possível, Senhor. Mas isso é pesado de decidir. Pense. Voltar atrás do que havia proclamado. Faça, Creonte. A benevolência dos deuses pode te salvar ainda. Mas o que deve ser feito não deve ser confiado a ninguém além de ti. Está certo. Farei isso. Vamos! Irei como estou. Eu mesmo aprendi naquela tumba. Eu mesmo a libertarei. Maldito seja o adivinho Tiresias. Suspeito, agora, que o melhor caminho nesta vida é respeitar as leis que os deuses estabeleceram. Filho do trovão que ecoa, guardião dessa nação, ouve o chamado do povo, vem curar nossa aflição.
Tu que danças entre as linhas, tu que guias sem temer, olha agora pra tua terra, faz hoje desaparecer. Tebas grita o teu nome, entre medo e solidão, vem trazer de volta a vida, vem salvar esta nação. Te vimos nas chamas vivas, nas montanhas a brilhar, nas vozes que cantam livres, te chamando pra voltar. Pelas trilhas dessa terra, teu nome ecoa em nós, vem com tua luz intensa, vem ouvir a nossa voz. E a meus passos agora, vem dançar entre nós, traz de volta a esperança que se perdeu após. Tebas, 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 Tebas antes tão forte, hoje chora sem razão, carregando em suas ruas o peso da perdição. Se és o mais honrado entre nós, ouve agora esse clamor. Nossa terra está ferida, vem curar essa dor. Se ainda há esperança, se ainda há salvação, olha por tua cidade, estende a tua mão. Tu que guias os astros em chamas, presides a noite em canção. Filho de Zeus, aparece, aparece, aparece. Senhor, vem com teu cortejo, com as vozes que a noite conduz. Entre festa, fervor e esperança, traz de volta a sua luz. Aparece! Ó vizinhos nobres, nenhum homem é feliz para sempre. A sorte derruba o que está no alto e levanta o que caiu. Creonte, antes invejado por muitos, protegia suas terras e vivia cercado de filhos. Agora, tudo lhe foi tirado. Não há bem viver sem alegria. É como ser um morto entre os vivos. Riqueza sem felicidade não vale nada, nem mesmo a sombra de um sopro. Que nova desgraça trazes aos nossos senhores? Morte e o culpado ainda vive. Quem morreu? Quem matou? Fale! Irmão está morto. Foi morto por suas próprias mãos. Foi obra do pai ou dele mesmo? Foi obra dele mesmo, por culpa do pai. Ó vidente, tuas palavras eram verdadeiras. Agora é preciso decidir o que se deve fazer. Veja, Euridice, a infeliz esposa de Creonte. Ela vem no palácio agora. Já sabe do filho? Ou vem por acaso? Senhores, ouvi palavras ao sair para rezar. Ao abrir as portas, notícias horríveis feriram meus ouvidos. Caí desfalecida, tomada pelo medo. Seja qual for a verdade, quero ouvi-la. Sou forte diante da dor. Oh, nobre senhora, te direi a verdade, sem esconder nada. Fui junto com seu esposo até onde jazia Polinices, seu corpo destruído. Finalizamos ali o rito fúnebre e finalmente sepultamos o corpo. Creonte caminhou em direção à tumba onde Antígona jazia presa ainda viva. E daquele lugar sombrio saíram gemidos e choros agudos. Creonte entrou desesperado e viu a cena. Antígona pendurada, amarrada por um laço de vinho, morta. E Hemon, aos prantos, segurava a cintura. Creonte não aguentou ver a cena. Logo pôs-se a clamar.
Remon, meu filho, o que fazes aí? Saiba o que pretende fazer pelos deuses. Remon não respondeu com palavras, olhou para o pai com fúria e cuspiu em seu rosto, e sacando-lhe a espada, desferiu um golpe que viria ser fatal. Mas Remon esquiou-te, desviou antes que aquele golpe pudesse lhe acertar. Tomado pelo desespero e pela culpa, Remon apontou a espada para o próprio flanco. Então, vingou-se. A morte já vinha caminho para sua vítima, mas em seus últimos suspiros, com a mão ensanguentada, passou sobre o rosto do pai de Antígona, finalizando ali o casamento no templo da morte. A rainha se retirou, sem dizer uma única palavra. Este silêncio absoluto me parece mais perigoso e grave do que um grito de dor. Você tem razão. Eu irei atrás dela. Um silêncio assim descreve uma dor escondida. Veja, o rei se aproxima. Ele traz nos braços o peso de seu próprio erro. Não foi o engano dos outros que causou isso, mas o seu próprio erro. Oh, erros de minha mente irracional. Erros mortais. Vejam aqui. O pai que matou e o filho que morreu. Meu filho. Você morreu não por sua culpa, mas pela minha imprudência. Parece que finalmente reconheceu a justiça. Mais tarde demais. Sim. Finalmente sinto o peso dos deuses sobre mim. Eles me conduziram por caminhos cruéis e retiraram de mim qualquer felicidade que ainda restava. O homem é realmente miserável nos seus planos. Senhor, sei que já carrega muita dor em seus braços, mas o que te aguarda dentro de casa é ainda pior. Que é que pode ser ainda mais amargo do que o que já estou vivendo? Sua esposa, mãe do jovem morto, acaba de se suicidar. Oh, morte insaciável, por que continua a me destruir? Que notícia é essa? Minha mulher também morreu. Será que meu destino é apenas a morte? Podes vê-la agora. Acabam de tirar o seu corpo do palácio. Que visão terrível! Eu já estou maldito e agora está nova ruína. O que ainda me espera? Sua esposa tirou a própria vida ao lado de um altar. Suas últimas lágrimas derramadas por seu filho Megareu e depois por Emon. Antes de morrer, ela declamou maldições contra você, acusando-o de assassino de seus filhos. Eu não suporto mais. Eu não suporto mais. Por que ninguém me atravessa com uma espada de 2 gumes? Eu sou um desgraçado, afundado em dupla tragédia. Sim. Ela declamou também que o Senhor seria o único culpado por todas as mortes. De que modo ela se entregou à morte? Com uma lâmina afiada, fincou em si mesma com as próprias mãos. Pobre coitada, morreu sem saber a dor que seu filho sofria. O único culpado sou eu. Sou eu quem causou tudo isso. Guardas! Levem-me daqui! Tirem daqui! Agora, imediatamente! Eu não sou nada! Sou menos do que qualquer pessoa! O que você pede pode até parecer um alívio, se é que existe alívio na desgraça. Às vezes males menores acabam mais rápido. Venha logo o fim do meu destino, aquilo que vai encerrar os meus dias, venha! Que eu não veja mais a luz de um novo dia! O amanhã pertence ao futuro. O que importa agora é o que deve ser resolvido no presente. Deixe que o destino cuide do resto. Tudo que eu peço é que meu desejo se cumpra! Não faça pedidos. Não adianta rezar. Nenhum ser humano pode escapar do que o destino já traçou. Tirem daqui, seu homem tolo! Eu matei você, meu filho. Sem querer. Matei você. Ai de mim. Não sei mais para quem olhar e nem quem me apoiar. Sobre minha cabeça caiu um peso terrível que eu não consigo mais suportar. A sabedoria é, acima de tudo, a base da felicidade.
Não se deve desafiar o que é sagrado. Aqueles que são orgulhosos e falam com arrogância acabam sofrendo maldições terríveis. É somente através do sofrimento e da velhice que pode-se aprender, enfim, a ter juízo. Choram a sua história, carregando o que não é só seu, filhos de um passado quebrado, que o tempo não esqueceu, criados na dor e no vento, numa vida sem direção, mesmo sendo filhos dos deuses, não escapam da maldição, porque o destino não falha, nem se cansa de buscar, e até quem nasce do alto pode cair no lugar. Dessa história, que é uma história tão antiga e tão atual ao mesmo tempo, né? Muito obrigada por isso. Palmas. Nesse momento, vou entregar os certificados para eles, então vocês estão aqui na segunda sessão vão poder ver isso, né? Vou entregar os certificados de formatura de módulo deste elenco maravilhoso. Ó, vou falar os nomes e vocês anotem, por favor. Vamos lá. Lincoln Rodrigues.